E aí, vai fazer o quê? Vamos dar umas planadas. Vai complementar agora. Vamos partir para a parte de controle, tá? Vai ser lá a peça toda. Tem uma placa aqui, tem uma área aqui. Você vai matar então. Alongando ali. E você abrir no verão ali, ó. Não é isso? É isso. Faz aquilo ali, ó, a porta. De alongamento. Você está protegido. Alongamento é uma técnica. Então, eu, nessas máquinas aqui, tem. Vamos partir do zero. O branco é o tenso. Esse é o branco. Iniciada por H. Cara, quer dizer, o cara entrega o carro no moço. Duas horas, até uma hora, duas horas já tá levando. Agora você pode. Não tem problema, você pode. Você não pode fazer isso, você tem que chegar e passar uma lixa no papel também. Tá tudo. Tem usado ainda, né? Não, nunca vi. Quer botar um pouquinho de cheiro nela pra dar uma esquichada, cara. Na hora que for 4 e 5, nós vamos colher.